Odontologia, bruxismo, alívio e economia. Nesses tempos de muita tensão, antes e pós-pandemia, provavelmente você desenvolveu alguma forma de bruxismo, situação em que flexionamos os dentes ao dormir ou mesmo acordados. Nos anos 80, quando se desenvolveram os estudos de ortodontia, que resultaram no desenvolvimento e popularização de aparelhos para aliviar a oclusão, aprendi com um dos pioneiros no estado de São Paulo uma solução prática e barata. Em muitos casos, mais eficiente do que o próprio aparelho de prótese. Corte 2 ou 3 milímetros de uma rolha de vinho e recorte no meio, fazendo 2 meias-luas. Ao dormir, coloque uma entre os dentes incisivos, pense que estará iniciando um processo educativo e saudável e durma com ela. Após o segundo ou terceiro dia, você estará acostumado e começará a sentir os benefícios da prática. Começará a sentir o alívio da tensão, de desflexionar os dentes e outras coisas. A prática não irá fazer mal, sendo que no máximo você irá abrir a boca ao dormir e a rolha irá cair na cama. A posição natural da língua irá impedir que você engula o objeto e, se fizer, ele será expelido nos dias seguintes. Os aparelhos de prótese vivem exigindo reajuste pelas mais variadas razões e normalmente incomodam muito mais. Em muitas pessoas, não tem condição de pagá-los. Após algum tempo, você poderá dispensar o uso frequente. Ocorre um processo educativo quando nos conscientizamos dos danos que fazemos ao ranger os dentes. Paz e bem.